Bom, apesar da minha cara de novo, eu insisto em falar que toda oportunidade que a gente tem para agradecer alguma coisa, a gente tem que agradecer. Então, agradecer a Cristina pelo. A Cristina, para quem não sabe, ela é responsável pelo Ciência Sem Fronteiras na Nova Inglaterra. Então, todo o suporte que a gente tem aqui nos Estados Unidos, o primeiro contato que eu tenho aqui é com a Cristina. Também por ter trazido a gente para o grupo, e eu acho que. Acho que foi uma das melhores experiências foi ter vindo nesse grupo. Acho que eu nunca na minha vida vou ter uma plateia como essa, cheia de doutores e pós-doutores de Harvard e MIT. Mas. enfim, quem sou eu? Eu sou o Guilherme de Rosso Mansos. Tenho 18 anos. Sou nascido em Boa Vista, Roraima. Para quem não conhece ninguém de Roraima, aqui. Eu faço graduação em Ciências e Tecnologias pelo UFRN. Estou acabando o segundo ano agora. Com esse ano, eu vim junto com o edital do Daniel, da Carol, da Camila, da Monique, como bolsista da CAPES de graduação de sanduíche pelo Ciências Sem Fronteiras. E estou no departamento de Física da Clark University, que fica em Worcester. É mais ou menos 70 quilômetros de Boston. Mas sempre que dá, eu dou um pulinho aqui e venho participar do grupo. Para quem vem participando alguns meses atrás desse grupo, se lembra que o Pedro Chetatsky, que inclusive pegou voo para o Brasil hoje, mostrou uma foto do happy hour que ele teve com o Brizola. Aí veio o Vitor Pamplona, que eu acho que é a primeira vez que ele não está aqui hoje. Ah, eu tirei foto com a Dilma. O Brizola não é nada. Bom, se eles podem, eu falo, fiquei com inveja. Aí eu tirei foto com a Dilma também. Só que, o Vitor tirou foto com a Dilma, bota o Mercadante e o Anthony Hopkins também. Então, esse encontro, na verdade, foi brincadeiras à parte. Foi na visita que a Dilma fez em missão diplomática nos Estados Unidos, que inclusive ela fez os acordos com o MIT e tudo mais. E 34 bolsistas foram convidados para ter um encontro com a presidente, tirar a foto. Disseram que era oficial do Ciência Sem Fronteiras. Inclusive, a Cristina, que estava organizando a nossa logística aqui para a gente ir lá e ter um encontro com a presidenta. Como o meu tempo é curto, eu vou mostrar um vídeo que foi. Alguns de nós escrevemos uma carta de agradecimento em nome de todos os alunos do Ciência Sem Fronteiras. E, felizmente, eu tive a oportunidade de poder ler para a presidenta nesse encontro que tivemos. Foi no dia 10 de abril de 2012. Carta de agradecimento à Presidenta da República Federativa do Brasil, Dilma Rousseff. Excelentíssima Senhora Presidenta, foi com imensa satisfação e alegria que recebemos a notícia do lançamento do programa Ciência Sem Fronteiras no dia 26 de julho de 2011. Um programa ambicioso para mudar o futuro do Brasil. Orgulho e felicidade foi o que sentimos quando soubemos que estávamos incluídos no primeiro grupo de universitários brasileiros que teriam a oportunidade de vivenciar os melhores sistemas educacionais do mundo e os mais competitivos em relação à tecnologia e inovação. Por sabermos que o Ciência Sem Fronteiras é um programa concebido para promover a consolidação, expansão e internacionalização da ciência e tecnologia, da inovação e da competitividade brasileira por meio do intercâmbio e da mobilidade internacional, nossa alegria era a própria concretização de sonhos individuais e familiares, que dificilmente seriam realizados se não nos fosse dada essa oportunidade. Principalmente para um grupo tão grande de alunos dedicados, que nutriam a expectativa de um dia chegar onde estamos. Poderíamos dizer que, em muitas situações, a expectativa era bem maior que a possibilidade. E aqui estamos, não mais em um sonho de adolescentes universitários, mas em uma real vivência acadêmica a qual nunca imaginávamos estar tão próximos. Desculpa. A oportunidade e a experiência de vida são únicas, mas o melhor de tudo é que estaremos contribuindo para o desenvolvimento do nosso país, do nosso Brasil. Esperamos que essa oportunidade de qualificação, a qual vai além do intercâmbio cultural, acadêmico e de vivência, nos permita contribuir para o desenvolvimento de políticas públicas em áreas fundamentais para o desenvolvimento científico e tecnológico do Brasil. Portanto, não. Desculpa. Um programa desse porte também irá melhorar a infraestrutura para a criação e manutenção de bons pesquisadores em nosso país. Será a continuidade dos nossos sonhos e anseios, pois depois de formados, sabemos que teremos outras batalhas para vencer. Portanto, senhora presidenta, gostaríamos de agradecer os esforços do governo federal, das nossas universidades, das organizações envolvidas, CAPES e CNPq e IAI, pelo investimento e acompanhamento desse programa que está servindo de exemplo para todos e permitindo uma maior visibilidade para o Brasil. Respeitosamente, bolsistas brasileiros em primeira turma de graduação sanduíche nos Estados Unidos pelo CNPq. Eu não posso abraçar cada um, eu vou abraçar.
intenso que vocês vão mudar o Brasil. Obrigado. Eu só queria falar que essa é a primeira carta de uma turma do CC Fortaleza. História. Isso aqui eu vou falar.